Daniel estava junto à campanha da mãe, dominado pela dor e por uma misteriosa compulsão para desenterrar o caixão. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho das notificações. Obrigado. Desde o enterro, ele vinha sendo atormentado por sonhos perturbadores e uma sensação inabalável de que algo estava errado. Daniel tinha uma ligação muito próxima com sua mãe e o desejo de ver uma última vez tornou-se insuportável. Depois de dias de melhorias interiores, eventualmente tornou-se ao padre local, o padre Miguel, que conhecia a família há muitos anos. Os olhos de Daniel ficaram ensanguentados pelas noites mal dormidas e ele implorou: "Padre Miguel, preciso de voltar a ver a minha mãe. Não sei porquê, mas algo dentro de mim diz-me que tenho de abrir o caixão dela." Daniel estava determinado a encontrar uma maneira de desenterrar o caixão. Tinha pedido ajuda ao padre Miguel, mas este tinha deixado bem claro que, por muito que queria ajudar Daniel, essa não era uma opção. Daniel, no entanto, não aceitaria um não como resposta. Ia encontrar uma maneira. Alguns dias depois, encontra-se no cemitério, a olhar para o caixão da mãe que acabou de desenterrar da sepultura. Agora, era a altura de abrir. Respirou fundo quando finalmente conseguiu levantar a tampa e, quando olhou para dentro, não podia acreditar no que estava a ver. O padre Miguel tinha acabado de chegar e apanhou Daniel em flagrante, depois de ter recebido algumas chamadas sobre um ladrão de sepulturas, mas quando Daniel lhe mostrou o que estava dentro do caixão, ficou ofegante. "Preciso chamar a polícia", sussurrou. Por que é que Daniel queria desenterrar o caixão da mãe? E o que é que ele encontrou lá dentro? Por que é que chamaram a polícia? É isso mesmo. Tenho de fazer alguma coisa. Não posso ignorar isso por mais tempo. Daniel pensou para si mesmo enquanto acordava de mais um sonho com sua mãe. Ela faleceu de repente, depois de ter sofrido um terrível acidente de viagem há alguns meses, e ele simplesmente não conseguiu lidar com o fato de sua mãe ter morrido. Mais ainda, recusava-se a aceitar o facto. Algumas semanas depois do seu funeral, começou a sonhar com ela. "No início, pensei que era apenas uma forma de lidar com a dor e a perda. E não deu muita importância ao fato. No entanto, passado algum tempo, começou a ter exatamente o mesmo sonho todas as noites e não conseguiu esquecer. Isto tem de ser algum sinal, inventado para si próprio. Já tinha falado com a sua mulher sobre o assunto, mas ela não o compreendia. Dan, tens mesmo de procurar ajuda. Sei que é difícil e estou aqui para ti sempre que precisares de mim. Mas, acho que precisas de consultar um profissional para isso", foi o que ela disse. Ela só tinha boas intenções, claro, e Daniel decidiu levar seu conselho a sério. Conseguiu marcar uma consulta com um conselheiro de luto e, no fundo, esperava que a mulher tivesse razão e que isso o ajudasse. No entanto, não era esse o caso. Teve várias reuniões com seu conselheiro para o luto, o Sr. Reed, e foi muito honesto sobre suas emoções. Sentia-se triste, de coração partido, mas também zangado e traído. O Sr. Reed explicou que era normal ter exatamente o mesmo tipo de sonhos que Daniel tinha tido e que ele não era o único. "É apenas o que o teu corpo faz para te ajudar a lidar com toda a dor que está a sentir neste momento", disse ele. Daniel gostaria de acreditar nisso, no entanto, ele decidiu dar ao médico o benefício da dúvida e esperar mais algumas semanas para ver se os sonhos desapareciam. Quando muito, tornaram-se mais realistas. "Uma vez, acordei a meio da noite e descobri que não poderia continuar a viver assim. Precisava provar a si mesmo que seus sonhos eram apenas isso, sonhos. Só havia uma maneira de fazer,
e não seria fácil. Foram precisos alguns dias para que Daniel se aproximasse finalmente do Padre Miguel e lhe pedisse ajuda. Ele sabia que o que estava a pedir era completamente, mas não via outra saída. Mal dormia e tinha perdido o apetite. Só consegui pensar no sonho que se repetia todas as noites durante o sono, e começou a vê-lo sempre que fechava os olhos durante o dia. Assim, um dia, foi à igreja, pronto para falar com o Padre Miguel. Olá, Daniel. É bom voltar a ver-te aqui. Como você está a aguentar? Disse-lhe o Padre Miguel. Daniel conseguiu dar-lhe um sorriso fraco e disse, para ser sincero, não estou a ir muito bem, padre. O Padre Miguel olhou para ele com uma expressão preocupada e ofereceu-se para falar num site privado. Sim, gostaria muito, oferece Daniel. O Padre Miguel levou-o para uma sala nas traseiras e disse, bem, parece mesmo perturbado. O que é que se passa? Daniel suspirou, sabendo que eu teria uma conversa difícil. Decidiu começar por dizer ao Padre Miguel que estava a ter um sonho perturbador e recorrente com a sua mãe. E sabia que tinha de lhe dizer exatamente que se tratava do sonho, se queria ser levado a sério. Padre Michael, estou sempre a sonhar com a minha mãe. E é sempre exatamente o mesmo sonho. Começa com eu a entrar no cemitério até a campa dela. Depois de estar ao lado da campa e falar com ela durante algum tempo, de repente ouço a sua voz a dizer, ajuda-me. Mas quando olho para dentro, vejo sempre a mesma coisa, Daniel contou ao Padre Miguel, que o olhou com os olhos arregalados, à espera que ele continuasse. Quando Daniel acabou de contar o seu sonho ao Padre Miguel, este disse-lhe, Daniel, posso garantir-te que isso é simplesmente impossível. Tu estavas lá durante o funeral dela. Eu sei o que me vais perguntar, mas deixa-me poupe-te o trabalho. A resposta é não. Lamento, mas não vamos desenterrar o caixão dela só por causa dos teus sonhos. O Padre Miguel parecia muito decidido, mas Daniel não ia desistir já. Por favor, pai. Eu sei que parece ridículo, mas eu preciso disso. Preciso de ter a certeza. É a única forma de poder seguir em frente com a minha vida. Por favor, implorou-lhe. Mas o Padre Miguel disse-lhe, lamento, Daniel. Eu faria tudo para o ajudar, mas está aí longe demais. Não posso autorizar isto. E depois, foi-se embora. Daniel ficou sozinho no meio da sala, enquanto seus olhos se enchiam lentamente de lágrimas. Ele não ia deixar as coisas assim. Vou ajudar-te, mãe, sussurrou ele. Estava decidido a desenterrar aquele caixão, com ou sem a ajuda do Padre Miguel. Saiu da igreja e foi para casa, já a pensar na melhor forma de concretizar o seu plano. Decidiu que o ia fazer no domingo, durante a missa. O Padre Miguel estaria na igreja e só descobriria o seu plano quando este já estivesse a ser executado. Não deixaria que ninguém o impedisse. Assim, Daniel levou o seu tempo a preparar tudo para domingo. Encontrei todo o equipamento que eu precisava e preparei mentalmente para o confronto. Ele mesmo precisava de esperar para dentro daquele caixão, era a única forma de encontrar uma conclusão. Claro que não conto nada disto à sua mulher, Clara. Ela não aprovou a certeza. Os dias passavam mais lentamente do que nunca e Daniel continuou a ter aquele sonho de desenterrar o caixão da mãe. Estava quase na altura de fazer na vida real, mas ele esperava bem que não acabasse da mesma forma que no sonho. Não sabia o que faria se isso acontecesse. Sacudiu rapidamente esse pensamento da cabeça, dizendo a si próprio que era praticamente impossível,
tal como o padre Miguel tinha dito. No entanto, prefere ver com os seus próprios olhos, por via das dúvidas. Finalmente, chegou o domingo. Daniel declarou-se cedo, antes de ir ao cemitério e encontrou a campainha de sua mãe. Olhou ao redor, mas não havia mais ninguém no incidente hora do dia. Respirou fundo e colocou mãos à obra, na esperança de tomar a decisão certa. Começou a cavar e a cavar e, finalmente, bateu em algo duro. Era o caixão. Limpou a sujidade do caixão e prendeu as correias que tinha trazido consigo. Usando uma máquina de elevação que tinha dirigido, anunciou cuidadosamente o caixão da sepultura e colocou-o no chão ao lado da mesma. Não pude acreditar que isto estava mesmo a acontecer. Estava finalmente a fazê-lo. Tinha reprimido a vontade de o fazer durante semanas, mas agora, finalmente, consegui encerrar o assunto. Ele olhou para o caixão e sentiu as lágrimas a brotarem-lhe de novo nos olhos. Tinha tantas saudades da mãe. Ainda não conseguia acreditar que ela tinha partido. Respirou fundo e colocou as mãos sobre o caixão, pronto para o abrir finalmente. Este seria o momento da verdade. Mas antes que eu pudesse tentar abri-lo, ouvi uma voz atrás de si, dizendo: "Tens um grande problema, Daniel." O coração de Daniel acelerou, bombeando um pavor frio para as suas veias. O silêncio sinistro do cemitério era agora pontuado por uma voz familiar, carregada de angústia. Quando se virou, a figura imponente do padre Miguel se destacou contra a luz fraca do candeeiro de rua. Os olhos do padre, cheios de uma mistura de severidade e preocupação, encontraram os de Daniel. "Eu posso explicar?" A voz de Daniel tremeu, ecoando entre as lápides. Ele contornou seus sonhos atormentadores, as noites banhadas em suor frio e seu desespero doloroso por um desfecho. O vento parecia ouvir também, levando as suas confissões no seu suave farfalhar por entre as árvores. Os olhos do padre Miguel perderam alguma da sua rigidez, decorrentes de uma profunda reflexão. O sino da igreja tocava ao longe, lembrando de tempos passados de uma jovem mulher, a mãe de Daniel, e dos segredos que compartilhavam. O peso do passado pesava sobre ele, complicando uma situação já de si delicada. Com um suspiro, o padre Miguel começou: "Daniel, alguém viu uma figura a espreitar aqui e me chamou. Esperava que não fosses tu." As sombras se alongavam à medida que a lua se movia no céu noturno, lançando uma iluminação pálida sobre a cena. Um jovem, desesperado por respostas, e um padre dividido entre os seus deveres e os laços do passado. Cada palavra que Daniel disse estava imbuída de uma dor profunda. "Todos os dias, todas as noites, é ela. A ausência dela é sufocante, pai." A sua voz corta-se, a imensa pressão da dor ameaçando esmagá-lo. O padre Miguel, apesar do seu comportamento severo, sentiu uma pontada de empatia. O ambiente em que se encontravam, os túmulos que testemunhavam silenciosamente, ecoavam com a sua dor partilhada. Respirando fundo, o padre Miguel disse: "Podemos continuar, mas quando acabarem, vou ter de avisar as autoridades." A sua voz estava pesada de tristeza, o peso de um compromisso que ele desejava não ter de fazer. As palavras do padre pesam sobre Daniel como pedras. Estaria ele a trair a memória de sua mãe? Sentiu-se dilacerado, atormentado pela culpa e pela necessidade. O pio longínquo de uma coruja contribuiu para uma atmosfera opressiva, refletindo seu próprio tumulto interno. Daniel olhou para o caixão coberto de terra, lutando com a sua decisão. "E se não for o consolo que procura?" pensou. "Será que o momento fugaz da verdade valeria uma vida inteira de consequências?"
O pensamento agarrou-lhe o coração com uma força arrepiante. Tudo bem, sussurrou Daniel, com resignação evidente em sua voz. Olhou para o céu, a sua vastidão repleta de estrelas, e sussurrou uma promessa silenciosa à mãe, esperando que ela o pudesse ouvir de onde quer que estivesse. Com toda a sua determinação, Daniel se preparou. Ajoelhou lentamente, colocando as mãos sobre a superfície fria e dura do caixão. As memórias surgiram, uma montagem de momentos com a sua mãe. Quase conseguiu ouvir a sua voz suave a guiá-lo, a incitá-lo a ser forte. A decisão foi tomada, era a altura de enfrentar a verdade, fosse ela qual fosse. Com as mãos trêmulas, Daniel tentou abrir o caixão. A superfície, outrora lisa, parecia agora fria e teimosa ao seu toque. Cada puxão e empurrão só aumentava a ligação que tinha com o seu conteúdo. A frustração agitava-se dentro dele, entrelaçando-se com o seu desespero. Determinado, Daniel recuperou o conjunto de ferramentas que havia empacotado antes. O brilho do metal sob a luz da lua parecia deslocado no solo sagrado. Com um pé de cabra na mão, aproximou-se mais uma vez do caixão, decidido na sua missão. As horas pareciam segundos, ou talvez fosse o contrário. Cada esforço era acompanhado de pequenas vitórias. Uma rachadura aqui, um estalo ali, e lentamente, mas com certeza, a defesa do caixão vacilou. O som da madeira a estilhaçar se ecoava, um testemunho da sua persistência. À distância, o rosto do padre Miguel tinha traços de profunda preocupação. Ele segurava o seu rosário, murmurando orações pela alma de Daniel, pedindo compreensão e paz para o jovem. Com o coração pesado, observava, dividido entre intervir e permitir a Daniel o fim que tanto procurava. Finalmente, com um último esforço, a tampa do caixão abriu-se, revelando uma pequena parte do seu interior. A brisa fresca da noite soprava, e a tensão no ar era palpável. Será que o conteúdo confirmaria os medos mais profundos de Daniel ou forneceria o consolo que ele procurava? Espreitando para dentro do caixão, a escuridão olhava para trás. O vazio era enervante, desprovido do esperado lugar de descanso solene da sua amada mãe. Em vez disso, o vazio consumia o espaço, zombando dos esforços de Daniel. Daniel cambaleou para trás, a cena espelhando estranhamente seus sonhos assombrosos. O vazio, o silêncio sufocante, era como se seus pesadelos tivessem se transformado em realidade. O seu coração acelerou, e um arrepio frio percorreu-lhe a espinha. O padre Miguel, sentindo a angústia de Daniel, aproximou-se mais, com o seu próprio espanto evidente ao ver a cena. Não pode ser, sussurrou. O choque partilhado entre os dois homens era palpável, uma nuvem de incredulidade envolvia-os. O que é que isto significa? A voz de Daniel era rouca, carregada de confusão e desespero. A gravidade da situação pesava no coração de ambos. Seria isto um truque cruel, ou algo mais sinistro teria acontecido? O silêncio foi quebrado por um pensamento que ambos temiam expressar. A igreja sabia? Perguntou Daniel, com os olhos a penetrar nos do padre Miguel. A igreja, com a sua história e os seus segredos, era agora um edifício de mistérios, lançando sombras sobre a desconcertante reviravolta dos acontecimentos. Quando a luz do amanhecer começou a penetrar no cemitério, apareceram figuras entre as lápides. A notícia se reuniu rapidamente e uma multidão começou a se juntar. Murmúrios de descrição, fofoca e simpatia enchiam o ar, as lápides permanecendo como testemunhas silenciosas. O padre Miguel, ao ver a multidão que se aglomerava, sentiu uma dor aguda de angústia.
o sagrado local tinha se transformado num espetáculo. Com o coração pesado e o sentido do dever, pegou no seu telefone e foi designado para as autoridades locais. Uma a uma, algumas das almas mais combustíveis aproximaram-se para ver com os seus próprios olhos. Ofegantes, músicas e algumas reações curiosas aconteceram quando espreitaram para dentro do caixão vazio. O vazio lá dentro parecia ressoar com o choque coletivo da comunidade. À medida que os minutos passavam, o padre Miguel e Daniel permaneciam lado a lado, unidos na sua ansiedade. As sirenes que se aproximavam ao longo assinalavam o julgamento iminente e os dois homens preparavam-se mentalmente para as perguntas que viriam. Um carro da polícia, com as luzes a piscar mas as sirenes agora silenciosas, parou no cemitério. Dois agentes vieram, com os rostos mascarados de profissionalismo, mas com olhos que denotavam curiosidade. Avaliaram a cena, o caixão aberto, a multidão reunida e os dois homens no centro de tudo. Os oficiais aproximaram-se do caixão com cautela. Eles se revezavam para funcionar o vazio dentro dele, seu comportamento era uma mistura de ceticismo e curiosidade curiosa. Os blocos de notas foram retirados e as observações anotadas, a gravidade da situação era evidente. O padre Miguel foi o primeiro a ser abordado. Falou com uma confiança tranquila, detalhando os acontecimentos da noite e enfatizando sua preocupação tanto com Daniel como com a santidade do cemitério. Com lágrimas nos olhos, Daniel começou a contar a sua história. Falou da sua dor interminável, dos sonhos que assombravam as suas noites e da necessidade urgente de encontrar uma solução. Os agentes ouviram, as suas expressões suavizaram-se ao refletirem a dor crua nas suas palavras. Os policiais trocaram olhares, os seus rostos revelando a profundidade da sua confusão. O caixão vazio, um filho em luto e um pai protetor, como é que as peças se encaixavam? O quebra-cabeça que tinha diante de si parecia longe de estar completo, com mais perguntas do que respostas. Um dos agentes falou finalmente, dirigindo-se à multidão e à dupla ansiosa. Vamos chegar ao fundo da questão, assegurou. Uma sensação de resolução encheu o ar, com o compromisso de desvendar a verdade por trás da misteriosa caixa vazia. As paredes da esquadra de polícia incluem frias e estéreis para Daniel. Após horas de interrogatório, um agente mudou-se dele com uma ponta de simpatia. Pode ir-se embora, anuncia. A conversa na esquadra foi se desvanecendo à medida que o peso do mistério se sobrepunha ao delito de Daniel. Enquanto os pneus do carro rangiam no cascalho da sua entrada, os pensamentos de Daniel rodopiavam. Apercebeu-se de que já não se tratava apenas de sofrimento, estava envolvido numa teia de intriga e secretismo. A viagem foi curta, mas deu-lhe momentos preciosos de reflexão e uma determinação crescente. No seu quarto, Daniel tirou cuidadosamente do bolso um envelope bem gasto, o objeto secreto que conseguiu retirar do caixão antes da chegada das autoridades. Havia algo nele que fazia seu coração acelerar de antecipação. Ao abrir o envelope, Daniel encontrou uma foto de sua mãe, mais jovem e vibrante, ao lado de um homem desconhecido. No verso, estavam rabiscadas coordenadas e uma data. Poderá isto ser uma prova de uma vida que ela teve antes da sua suposta morte? Daniel colocou um mapa na sua secretária, traçando as coordenadas. Ele sabia que estava à beira de algo significativo. Com cada prova, estava a aproximar-se mais da compreensão do passado enigmático de sua mãe e da sua possível morte encenada. Segurando a carta com as mãos trêmulas, Daniel releu cada linha meticulosamente. O texto escrito à mão dançava com histórias de aventuras, promessas e sacrifícios.
Cada palavra parecia puxá-lo mais fundo na tapeçaria da história secreta de sua família. As linhas finais da carta eram as mais enigmáticas. Quando o amanhecer encontra o anoitecer, onde as lírios florescem, encontram as tuas respostas. A imprecisão desta mensagem era frustrante, mas era um farol de esperança. A mãe dele andava por aí, e ele tinha uma pista. Vasculhando os antigos diários e revistas da família, Daniel apresentou qualquer referência aos lírios ou ao enigmático encontro do amanhecer e do anoitecer. A cada hora que passava, as ligações começavam a formar-se, pintando um quadro de um legado envolto em mistério. Quando a meia-noite se aproximava e o quarto de Daniel estava cheio de papéis e notas, uma batida suave reduziu sua concentração. Ao espreitar pela janela, viu as silhuetas de duas figuras, com os rostos ocultos. A sua chegada não foi solicitada, estava ligado aos segredos que ele estava descobrindo. A luz da lua mal revelou as feições dos visitantes. "Somos do mesmo sangue", sussurrou mais alto, revelando um pingente que espelhava um que Daniel tinha visto em velhas fotos de família. Eles fizeram parte do mistério, carregando seus fragmentos próprios da história. Sentados na sala de estar um pouco iluminados, os visitantes começaram a falar. As suas histórias entrelaçaram-se com as de Daniel, falando de sociedades secretas, reuniões clandestinas e um tesouro ancestral. A carta era uma mera introdução a uma história muito mais grandiosa do que Daniel tinha imaginado. Estendendo um velho pergaminho, desgastado pela idade, o trio começou a traçar rotas sob o céu traçado. Alinhando corpos celestes com pontos de referência terrestres, aperceberam-se que as próprias estrelas guiariam os seus próximos passos. A sua viagem levou-os a um bairro antigo e esquecido da sua cidade, onde os edifícios sussurravam histórias de eras passadas. As lendas falam sobre cofres nesta zona e, a cada passo, sentem-se mais perto de descobrir um desses segredos. Na praça iluminada pelo luar, o trio encontrou uma velha porta de adega, quase consumida pelo tempo. Os símbolos desbotados gravados nela espelhavam os da carta. Com a respiração suspensa, eles abriram a entrada para um mundo intocado pelo tempo. A caverna conduzia a um vasto labirinto. Guiados pela carta e pelo conhecimento que compartilhavam, percorreram os corredores labirínticos, enfrentando quebra-cabeças que punham à prova sua inteligência e determinação. As paredes narravam a saga de sua linhagem, com murais que mostravam momentos cruciais na linha do tempo da família. Revelavam tanta honra como as traições dos seus antepassados, pintando um quadro mais completo da história que a carta tinha apresentado. As passagens convergiam numa câmara magnífica. Esculturas intrincadas decoravam as paredes e no centro havia um pedestal ornamentado, segurando uma caixa elaboradamente trabalhada que parecia zumbir com uma energia antiga. Com as mãos a tremer, Daniel abriu a caixa. Em vez de joia ou ouro, ela continha uma carta. O texto dançava com promessas e profecias, sinalizando que a aventura deles estava longe de terminar. Era um convite para um futuro onde o peso e os mistérios do passado guiariam o seu caminho. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho das notificações. Obrigado!